Apesar do avanço na medicina e também na tecnologia, o câncer ainda continua tirando de nós muitas pessoas amadas. Confira 32 cantores que morreram recentemente vítimas do câncer. Bloco social, começando. Vamos começar pelo cantor e compositor gaúcho Bebeto Alves. Ele era pai da atriz Mel Lisboa, de presença de Anitta na TV Globo. Muito conhecido na cultura gaúcha, Bebeto foi vítima de um câncer no pulmão, doença que ele tratou por mais de 4 anos, faleceu aos 68 anos de idade em 2022. Um grande cantor, grande músico que representava muito a cultura pop gaúcha. Nessa lista tem também um dos maiores cantores da música soul dos Estados Unidos, Billy Paul. Ele foi um artista que atravessou muitas gerações e suas músicas até hoje são cantadas por muita gente famosa. O cantor, ídolo de gerações, faleceu aos 81 anos de idade em 2016, após lutar cerca de 3 anos contra um câncer no pâncreas. E até hoje, e por muito tempo, ainda será lembrado. Chegamos a D.B. Thomas. Ele fez muito sucesso no Brasil nos anos 1970 e depois nos anos 1980. A música Rock and Roll Lullaby fez muito sucesso em Selva de Pedra, na primeira versão com Francisco Coco e Regina Duarte no Brasil. E depois voltou a fazer sucesso na segunda versão. O cantor faleceu aos 78 anos de idade em 2021, vítima de um câncer no pulmão. Chegamos então a Bob Marley, um dos maiores ídolos e talvez o maior da história do reggae e da Jamaica. Bob estava no auge da carreira quando nos deixou aos 36 anos de idade em 1981. Bob descobriu um câncer no pé, mas preferiu não tratar, seguindo sua religião. O câncer se transformou num meloma, se espalhou para o cérebro e também para o pulmão. O cantor nos deixou, mas mais de 40 anos depois ele ainda é lembrado. Lembramos também, claro, do nosso eterno Cartola, cantor e compositor, um dos maiores ídolos da música popular brasileira. Nascido no Rio de Janeiro, sua música atravessou muitas gerações e até hoje é regravada. Cartola descobriu um câncer na tireoide no final dos anos 1970. Faleceu aos 72 anos de idade em 1980. O câncer na tireoide hoje no Brasil é um dos mais curados. Chegamos a Donna Summer, uma rainha dos anos 1970. Na música de discoteca, fez muito sucesso não só nos Estados Unidos como no Brasil. Embalou muita gente, principalmente depois da novela Dancing Days no final dos anos 70 aqui no Brasil. Donna faleceu aos 63 anos de idade, para mim muito jovem, em 2012, vítima de um câncer no pulmão. Uma pena porque ela soltou muito todo o ar que respirou cantando muita música boa. David Bowie foi um camaleônico inglês que dominou o pop no final dos anos 1970, anos 80, anos 90 e por que não até hoje, considerado um dos maiores cantores e compositores da música britânica. Ele foi vítima de um câncer no fígado, doença que ele escondeu um pouco da imprensa em meados de 2014. 2015. Ele nos deixou aos 69 anos de idade em 2016, mas será lembrado por muito tempo. Daisy Cipriano era líder do Fat Family, um grupo que fez muito sucesso na música brasileira lá no início dos anos 2000 e até hoje, com certeza, muita gente sabe cantar suas músicas. Ela voltou à cena em meados de 2017, 2018, quando descobriu um câncer no fígado. Muita gente acompanhou todo o tratamento e muita gente torceu para que ela se recuperasse, mas infelizmente ela partiu aos 39 anos de idade em 2019. O cantor Davidson Kells era um cantor de brega pop que fazia muito sucesso, principalmente em Recife e no Nordeste. Quando foi diagnosticado com câncer no fígado em meados de 2016, muitos programas de fofoca acompanharam todo o seu
seu tratamento e muita gente torcia. Ele era líder da banda Torpedo. O cantor nos deixou aos 30 anos de idade, muito jovem, em 2018. Uma pena. Chegamos então a um dos maiores cantores regionais e, por que não, de toda a música mundial, o eterno forrozeiro Dominguinhos. Ele que durante boa parte de sua carreira dividiu o palco com Luiz Gonzaga, era considerado um dos maiores cantores e instrumentistas do Brasil. Ele nos deixou aos 72 anos de idade, em 2013, vítima de um câncer no pulmão. E ele levou multidões pelos palcos, mesmo depois que descobriu a doença. Chegamos a Dorival Caymmi, o baiano, que é um dos maiores compositores da história, não só da música da Bahia, como da música brasileira, e viu várias de suas composições se espalharem e serem regravadas por todo mundo. Dorival partiu aos 94 anos de idade, em 2008. Ele teria descoberto a doença, um câncer renal, em 2006 e tratou a doença. Partiu, tá no andar de cima, mas sua música ainda ecoa aqui com a gente. Chegamos a Dudu Braga, ou Roberto Carlos II, o filho do nosso rei Roberto Carlos. Dudu Braga nasceu com um problema de visão e ficou completamente cego aos 23 anos de idade. Lutou muito, se tornou publicitário, radialista, chegou a tocar com o pai, Roberto Carlos, ele na bateria e o pai cantando no especial da Globo. Ele perdeu a luta contra um câncer no peritônio aos 52 anos de idade, em 2019. Já a dona Elisete Cardoso foi uma das rainhas do rádio aqui no Brasil, considerada uma das vozes mais potentes dos anos 50, 60, 70. Ela nos deixou aos 69 anos de idade em 1990. O que muita gente não sabia era que ela tratou um câncer no estômago durante cerca de 3 anos. Elisete Cardoso foi uma cantora tão importante para a música brasileira que até quem não viveu na época que ela sabe que ela existiu e foi uma grande cantora. O mesmo acontece com Gal Costa, uma das maiores cantoras da história do Brasil e por que não do mundo. Ela que começou a cantar na época da Tropicália, nos anos 1960, 70, e foi considerada uma das maiores vozes da música latina e também da MPB. Gal Costa tinha 77 anos de idade quando nos deixou em 2022, vítima de um câncer cerebral. A doença teria sido diagnosticada no mesmo ano, mas Gal não conseguiu tratar. George Harrison foi um dos Beatles, um dos grupos mais famosos da história da música mundial. As vovós, as mamães, com certeza já babaram por esse rapaz. Ele tinha 58 anos de idade e foi o segundo Beatle a partir, depois de John Lennon. Ele nos deixou em 2001, vítima de um câncer no pulmão, mas a música dos Beatles está ecoando e vai ecoar por muito tempo. Chegamos então a Jane de Castro, que foi uma cantora carioca que era disputada pelos famosos. Chegou a atuar em várias novelas da Globo e era uma pessoa muito querida. Partiu aos 73 anos de idade em 2020, cerca de 3 anos tratando um câncer no fígado. Jane de Castro era uma das atrizes mais queridas do público carioca e lotava casas de shows por onde passasse. Chegamos então a uma das maiores vozes da Jovem Guarda, Jerry Adriani, e até hoje muita gente desconfia. Ele está entre nós, sua voz grave, seus grandes sucessos como Doce Doce Amor inspiraram ninguém menos que Renato Russo. Dizem que eles combinaram de cantar no mesmo tom. Jerry partiu aos 70 anos de idade em 2017, infelizmente vítima de um câncer, doença que ele teria descoberto cerca de 2 meses antes de partir. Chegamos ao cantor Leandro, que fez dupla com o irmão Leonardo e que foi uma das
duplas mais cantadas do Brasil nos anos 1990. Sucessos como Pensa em Mim, Desculpe Mas Eu Vou Chorar, entre outros, estão na cabeça de muita gente até hoje. Ele tinha 36 anos de idade quando partiu, muito jovem, em 1998, vítima de um câncer raro no pulmão. E até hoje muita gente diz que foi devido aos produtos tóxicos das plantações de tomate. Ludmilla Feber foi cantora e também pastora. Fez muito sucesso, principalmente no início dos anos 2000 aqui no Brasil. Os evangélicos com certeza já ouviram falar sobre ela e também já cantaram suas músicas. Ludmilla foi vítima de um câncer no pulmão, doença que ela tratou por mais de 5 anos. Ela nos deixou aos 56 anos de idade em 2022. Será que algum evangélico sabe me citar alguma música da Ludmilla? Me conta que eu quero saber. Luiz Melodia foi um dos maiores cantores e compositores da MPB nos anos 90 e anos 2000. Muita gente, até quem não sabia cantar sua música, claro, conhecia esse ídolo de muitas gerações. Luiz Melodia partiu aos 66 anos de idade em 2017, vítima de um câncer raro na medula. Ele partiu, está no andar de cima, mas suas músicas, sua poesia estão com certeza aqui entre nós. Chegamos. Será que você lembra da banda Roxette? Mary Fredrickson fez muito sucesso e faz até hoje, depois de alguns anos que partiu. É considerada uma das maiores cantoras de todos os tempos e Roxette, com certeza, está entre as bandas mais tocadas da história. A cantora sofreu durante muito tempo, cerca de 10 anos, com um tumor cerebral e nos deixou aos 61 anos de idade em 2019. Será que você sabe cantar alguma música dela? Me conta. Chegamos ao MC Catra, que foi um dos maiores nomes do funk brasileiro durante muito tempo. Era uma celebridade, aquele cara que por onde passasse era sucesso garantido. Esteve em vários canais de TV e muita gente ficou muito triste e surpreso quando ele partiu muito jovem, 49 anos de idade, em 2018, vítima de um câncer no estômago. O que muita gente não sabia é que ele deixou mais de 30 filhos, sabia? Sim ou não? MC Lelo foi um daqueles caras que fizeram muito sucesso no início dos anos 2000 e 2010. Era o funk ostentação que tomava conta do Brasil e ele fazia muito sucesso principalmente no Sul, em São Paulo e no Rio de Janeiro. Muita gente ficou surpreso quando ele confirmou que estava tratando um câncer no pulmão, doença que o levou aos 28 anos de idade em 2014, muito jovem para partir. Até hoje, muita gente sabe cantar suas músicas. Chegamos ao MC Raposão, que foi um cara que fez muito sucesso no Furacão 2000. Foi uma febre no Rio de Janeiro no final dos anos 90, 2000, 2010 e até hoje muita gente se identifica com seus sucessos. MC Raposão também foi compositor e gravou muitas de suas músicas com outros nomes do funk. Ele faleceu aos 45 anos de idade em 2021. Pouco tempo depois, cerca de um mês depois que descobriu que tinha um câncer no estômago. Jaquinho, com certeza você sabe que ele fez parte da Escola de Samba Salgueiro do Rio de Janeiro. Inclusive, ganhou esse sobrenome, claro, por isso. E muita gente sabe que esse cara cantava muito samba, samba enredo e foi campeão do Carnaval Carioca por várias vezes. Quinho do Salgueiro partiu aos 66 anos de idade em 2024, bem no início desse ano. Muita gente foi pega de surpresa quando descobriu que ele estava tratando um câncer de próstata. Já o nosso rei nordestino, Reginaldo Rei Rossi, foi um dos maiores nomes da Jovem Guarda lá no andar de cima, Norte e Nordeste. Várias pessoas sabem cantar suas músicas, como o Garçom, entre outros sucessos, A Raposa e as Uvas, por que não? Ele partiu aos 69 anos de idade em 2013. Muita gente não sabia, mas ele tratou um câncer no pulmão. Uma pena, Reginaldo Rossi quase não deixou herança, gastou tudo o que podia. Rita Lee
ela foi a ovelha negra do pop rock e do rock de verdade aqui no Brasil. Fez sucesso desde os anos 1970, atravessou gerações e muita gente dos 20, 30, 40, 70 anos de idade hoje sabe cantar alguns de seus sucessos. Rita Lee nos deixou aos 75 anos de idade em 2023, cerca de 2 anos depois que descobriu um câncer no pulmão. Tá no andar de cima, mas a gente sempre vai cantar seus sucessos. Roberto Leal foi um português que conquistou o Brasil lá nos anos 1980. Era uma figurinha fácil em programas como Domingo Legal, Programa da Hebe, Domingão do Faustão, por que não Programa do Chacrinha. Roberto Leal partiu aos 67 anos de idade em 2018, depois que descobriu um melanoma, um câncer agressivo de pele. Claro, os portugueses brasileiros amam esse rapaz e não vão esquecer dele fácil. Selma Reis foi uma cantora brasileira, carioca, que gravou vários sucessos que estiveram em novelas, como Meu Bem, Meu Mal, Felicidade. Selma tinha uma voz linda, sensível, que agradava e agradou muita gente. Selma teria descoberto um câncer em 2014, mas preferiu fazer o tratamento longe da imprensa e poucas pessoas souberam que tipo de câncer ela tinha e a imprensa não foi informada. Ela partiu aos 55 anos de idade, em 2015. Tob Cave foi um grande cantor do country americano que fez muito sucesso, principalmente nos anos 1990. Ele também atravessou gerações, anos 2000, 2010, e chegou a cantar com grandes nomes da música norte-americana. Em 2015, ele anunciou para seus fãs que estava tratando um câncer no estômago. Esse tratamento teria durado cerca de 8 anos e ele quase venceu a doença. Ele partiu aos 62 anos de idade em 2024. Já Tom Parker fez parte da boy band The Wonder. A banda existiu de 2009 até 2022 e muitas pessoas disseram que a banda justamente acabou depois que o Tom partiu. Ele teria descoberto um câncer, um tumor cerebral, em 2020 e tratou a doença por cerca de 1 ano e meio, mas infelizmente partiu muito jovem, aos 33 anos de idade. Foi uma das bandas mais conhecidas dos anos 2000 na Inglaterra. Anderson Leonardo, Anderson do Molejo, Anderson Molejão, foi um dos maiores nomes do samba e do pagode brasileiro. Músicas como Dança da Vassoura, entre outras, conquistaram e ainda vão conquistar gerações. Anderson partiu aos 51 anos de idade em abril de 2024, depois que tratou, mas infelizmente perdeu a guerra contra um câncer inguinal, um câncer na virilha. E aí? Qual deles mais marcou sua história e deixou saudade? Me conta que eu quero saber, lembrando que esse é um breve resumo, Bloco Social.